Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Meu lugar preferido. Você aí, sabe qual é o meu lugar preferido, sabe? É claro que é a cozinha. Hoje a mamãe vai fazer pra mim suquinho de uva e também de laranja. Você aí, gosta de suquinho de uva e gosta de laranja? Gosta? Ah, se você gosta, quero aqui pra me saber. Mas você é novo aqui no nosso canal, né? Então não venha nossas bagunças. Se inscreve no nosso canal e já ativa o sininho pra você receber todos os vídeos legais. E não esquece do nosso like, hein? É isso mesmo, Amandinha. Hoje nós vamos aprender a fazer suquinho de laranja e de uva para nossas babies. Eu vou usar essa máquina aqui. Eu tenho essa maquininha aqui super legal que pode fazer várias coisas. Pode fazer chá, chocolate, cappuccino, café e café com leite. Mas hoje nós vamos fazer suquinho. Para fazer esse suquinho, eu vou precisar de corante alimentício na cor violeta para fazer o de uva e na cor laranja para fazer o suquinho de laranja. Eu vou precisar também de um pouquinho de água para fazer o nosso suco e eu vou colocar o suco aqui na mamadeira da Amandinha para ela poder beber depois. Eu vou começar abrindo bem aqui para poder colocar os ingredientes. Eu vou começar colocando a aguinha. Colocar bastante, porque a Amandinha adora suco. E agora eu vou colocar algumas gotinhas do corante laranja. Eu vou colocar 4 gotinhas. 1, 2, 3 e 4. Agora eu vou colocar a tampinha bem aqui. A maquininha tem esse botãozinho que a gente vai apertar. E o suquinho vai sair bem aqui embaixo. Vou pegar a mamadeira da Amandinha. Vamos tirar a tampinha e abrir a mamadeira da Amandinha. Agora é só colocar a mamadeira bem aqui embaixo e apertar o botãozinho aqui. E agora temos aqui um suco de laranja bem delicioso. Aposto que a Amandinha vai adorar. E vamos lá, Amandinha, bebê? É caro, mamãe! Já tava até demolhando muito! Então vamos lá, Amandinha, vamos beber tudinho. É caro! Ai, Deus, ai, que delícia! Isso que é vida boa, mamãe! Ai, meu Deus, eu não aguento! Devagar, Amandinha! Tá quase acabando, Amandinha! Ai, que delícia! Chega, Amandinha, acabou! Ô, mamãe, agora você faz o outro, mamãe! Tá bom, vamos fazer o outro. Então vamos lá, saindo mais um suquinho para Amandinha, agora de uva. Um pouco de água. Vamos colocar aqui. Agora eu vou usar corante alimentício na cor violeta. Eu vou colocar 5 gotinhas. 1, 2, 3, 4 e 5. Vou fechar nossa maquininha de suco. Vamos colocar aqui a mamadeirinha. E agora é só apertar aqui para ver o suquinho saindo. Meu Deus do céu! Suco de uva! Ai, eu adoro suco de uva! Pronto! Já está cheinho, Amandinha. Agora é só pegar aqui e colocar a tampinha. Deixa a mamãe colocar aqui a tampinha. O suco já tá bem gostoso, Amandinha, e bem geladinho também, hein? Ai, assim que eu adoro. Passa pra cá, mamãe. Então vamos lá, Amandinha, deita aqui quietinho pra você poder tomar o seu suquinho. Ai, quando a mamãe me deita aqui, eu já achei que a felicidade tá chegando. Ah, Amandinha, você é terrível, né? Toma aqui seu suquinho, abre a boca. Ah, toma já. Ah, mamãe. Quase acabando, hein, Amandinha? Ai, que delícia. Ai, lotei meu bolso. Mamãe, tem mais? Claro que não, Amandinha, já chega. Ai, então tá bom. Mas meu bucho tá tão seco, tu tá feliz. E você aí que acha? Você mesmo que tá tomando suco aí gostoso? Não esquece de dar nosso like, porque só quem dá like recebe vídeos novos. Ah, eu acho que agora que eu já enchi o bucho, eu vou tirar uma pestana. Boa noite.